Boa tarde. Meu nome é Yara e eu faço parte da oficina de literatura do projeto Arte para a Vida do Hospital de Amor de Barretos. Como nós estamos no mês das festas juninas, eu vou ler para vocês uma história deste livro, Os Bichos que Tive, de Silvia Ortoff. Esse livro tem várias histórias dos bichos que ela teve. Ela conta as histórias. E hoje eu vou contar a história de um bicho de pé de estimação. Vocês vão adorar essa história. A gente pode ter uma porção de bichos queridos. Não precisa só ser gato, passarinho, cavalo ou cachorro. Eu tive um bicho de estimação, muito de estimação, um bicho de pé. Foi na época em que fomos passar férias em Itatiaia, no hotel do Donati. O hotel se chamava Repouso Itatiaia e tinha um sujeito formidável chamado Mamede. Mamede era quem ajudava seu Donati a tomar conta do hotel. Nós, crianças, adorávamos o Mamede por causa da risada dele. Era uma risada que parecia um navio que vinha chegando para a praia com muita gente esperando. A risada de Mamede vinha navegando, navegando e de repente a risada chegava. Quando a risada chegava, tudo balançava, igual as ondas do mar. Tudo ficava alegre. Um dia, fomos passear no Véu da Noiva, que é o nome da cascata que tem lá. Fomos montados a cavalo, Mamede, João, um garoto de 10 anos e eu de 8. Mamede ia contando casos. O caso de uma moça que morava lá no lugar, ficou apaixonada, preparou o vestido para casar com o noivo. O noivo não apareceu. Ela ficou na igreja, vestida com aquele vestido branco, comprido, sem o noivo aparecer, muito apaixonada. Aí chorou, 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 chorou tanto que suas lágrimas viraram aquela cascata com formato de véu de noiva. A história era triste, mas Mamede contava de modo diferente. Ria, ria, caçoava. Quando vimos a cascata, a gente ria também. Bobona, casa com outro, gritava João para a cascata. Aí tiramos os sapatos, andamos na terra, enquanto Mamede dizia, rolando de rir, que a cascata já devia ser uma velha muito coroca, pois a história tinha o tempo do mundo dividido por dois. Foi há tanto tempo? Perguntei. Nesse momento, senti uma cosquinha na sola do pé, bem por debaixo do dedão. Olhei, vi um trequinho preto cercado de uma rodinha esbranquiçada. Mamede foi ver. Neste momento, o navio da risada veio de longe. Navegou, navegou. Quá, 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 ri, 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 ó, ó, ó. O que é, Mamede? Por que você está rindo tanto? É por causa do seu amigo novo. Você está com um bicho de pé. Que tipo de bicho é esse? Perguntou João, muito interessado. É bicho de estimação, respondeu Mamede, dando mais uma risada e montando no cavalo. Era hora da gente voltar para o hotel, pois os mosquitos já começavam a chegar para a festa do anoitecer. Vamos, voltamos. No hotel, seu Donati disse: Eu tiro o bicho de pé que é uma beleza, ele sai inteirinho. É só desinfetar uma agulha com fogo, fazer um buraquinho no seu dedão, não vai doer nada. Pernas? Para que te quero? Saí correndo, fui me esconder no jardim. Ninguém tinha o direito de arrancar meu bicho de estimação do meu pé, ainda mais com uma agulha queimada. Ei, Silvia, deixa de ser boba, disse mamãe. Vinha com aquele sorriso sórdido que as mães têm quando querem que os filhos tomem injeção. Eu conheci aquele sorriso desde a época em que tive sarampo e que vinha o moço da farmácia. Eu berrava. Mamãe vinha falando baixinho, dizendo: Ei, deixa de ser boba, coisas assim. Pois é, criança conhece mãe.
a gente nem sempre pode confiar. Até hoje tenho pavor de injeção. Tomo porque sei que contra a mãe ou contra a receita de médico a gente não consegue escapar. Mas que dói, dói. Tomo, aguento, mas detesto. Saí aos pulos, tropecei numa pedra, caí, ralhei o joelho, comecei a chorar. Viu? Viu? Se tivesse ficado quieta, já estava sem o bicho de pé, menina, falou seu Donati, enquanto Mamede, desta vez, sem rir, foi buscar iodo. Iodo arde. Quem diz que iodo não arde é adulto. Criança sabe que arde. Eu sopro, não vai arder nada, disse mamãe. Eu me esgoelava. Me levaram no colo, me colocaram em cima da mesa de jantar da sala do hotel. Desta vez, Mamede não ria. Mamede entendia as crianças. Passaram iodo no meu joelho. Ardeu. Mamãe soprou. Eu berrei. Aí seu Donati disse assim: agora, para aproveitar o choro, a gente tira também o bicho de pé. O bicho de pé não! Ele é meu bicho de estimação! Berrei. Foi berrar, dar um safanão e escapar daquela gente toda. Corri, corri até que cheguei no varandão da fazenda soluçando. Fiquei quieta esperando que alguém viesse me buscar, mas ninguém veio. Só muito mais tarde apareceu Mamede com um prato de rosquinhas e um copo de leite dizendo: você nem jantou, se você não jantar, seu bicho de pé, coitado, passa fome. E a gargalhada no navio veio chegando, até que eu comi todas as rosquinhas e tomei o leite e ri também. Como é o nome do seu bicho de pé de estimação? Perguntou Mamede. Ai, sempre essa dificuldade. Os bichos, as pessoas, tudo precisa ter nome. Que tal a gente botar o nome dele de Fernão Dias Pais Leme? Perguntou Mamede, recomeçando a rir. Quem? Meu pobre bicho de pé com um nome tão difícil. É que Fernão Dias Pais Leme era um bandeirante, andava muito. Se pé anda muito, quanto mais bicho de pé. Pensei, pensei, acabei achando bonito o nome. Fernão Dias Pais Leme, o bicho de pé, também gostou, porque fez uma cosquinha. Ui, que cosquinha danada! Agora você vai dormir. Depois, no outro dia, a gente cuida do bicho do pé. Está bem? Perguntou Mamede. No dia seguinte era a noite de São João. Fazia um frio terrível em Itatiaia. Calcei meias de lã, botei uns sapatos grossos, fui tomar café. Aliás, fomos tomar café, eu e Fernão Dias Pais Leme, pois se eu não comesse, o coitado passaria fome, pensei. De repente, quando eu estava comendo um pedaço de pão com geleia de framboesa, ui, ui, ai, ai, que cócega no pé, que cosquinha danada! O pé dentro da meia, a meia dentro do sapato. Arranquei tudo para coçar. Fernão Dias Pais Leme estava impossível. Cocei, cocei, depois coloquei a meia e o sapato. Naquele dia, Mamede estava muito ocupado com a festa de São João. Fui ajudar a recortar bandeirinhas. A filha do Mamede, Dorinha, também recortava, apesar de ser quase um bebê. Ela não recortava, ela rasgava, mas achava bonito, e eu também. Foi uma festa mesmo, bandeirinhas recortadas, bandeirinhas rasgadas, o pessoal montando a fogueira para de noite. De repente, ui, ui, ai, ai, que cosquinha, não aguento mais. Fernão Dias Pais Leme, ai, ui, não me dá um minuto de calma. Arranquei novamente o sapato, arranquei a meia, cocei, cocei, mas Fernão Dias Pais Leme parece que tinha engordado muito. Talvez por causa das rosquinhas ou do pão com geleia que eu comi. Será que tudo que eu comi vai para o pé? Perguntei para o Mamede. Ó, garota, vamos fazer o seguinte. Você deixa eu tirar o bicho de pé? Ele não vai parar de incomodar você, disse Mamede, desta vez sem rir,
naquele jeito amigo que só ele sabia ter. E o que vai acontecer ao meu bicho de pé? De estimação? Coitado do Fernão Dias Pais Leme, ele vai morrer? Eu tiro ele com delicadeza, prometo, vai doer um pouquinho. Ele não vai morrer, eu tiro com cuidado. Dói só um pouquinho? Só um pouquinho. Dói menos do que a injeção. É você que vai tirar? Ninguém vai me segurar? Sou eu que vou tirar, mas só tiro se você quiser. A cosquinha estava insuportável. Fernão Dias Pais Leme parecia que engordava de minuto em minuto. Resolvi tirar. Mamede foi buscar uma agulha. Desinfetou com um fósforo aceso. A pontinha da agulha ficou preta. Depois Mamede passou o álcool no meu pé. Fernão Dias Pais Leme ficou tontinho. Fazia mais cócegas. Eu já não aguentava mais. Rec, rec, me coçando. Aí Mamede cutucou um pouquinho. Só arranhou, nem doeu. Fernão Dias Pais Leme saiu todinho, vivo. Um pouco pálido, coitado, ele também devia estar nervoso, pois se era meu bicho de pé de estimação, eu era o dedão de pé dele de estimação. Separamos-nos. Fernão Dias Pais Leme foi posto numa caixinha de fósforos cheia de furinhos. Vou levar ele para perto do véu da noiva. Fernão Dias vai gostar do lugar. É tão lindo, e se ele tiver saudade de um pé, ele vai para o pé da noiva abandonada, já que já deve estar velha, velha, mas sempre a companhia para o Fernão, não é mesmo? Assim foi feito. Despedi-me de Fernão Dias Pais Leme, passei álcool no pé, depois iodo, ardeu, Mamede soprou, mas foi uma dorzinha boba. Deu até para dançar um bocado de noite na festa.